Opa! Morreu! Thank you.
Como? Sério. Bugou tudo. Ainda contou. Ainda tá. Ainda. Esse jogo é muito bugado, hein? É. 3, 2, 1, go! Acertou! Doeu! Morreu! Three, two, one, go!
Paciência, bosta. Paciência, meu Deus. Paciência, porcaria. Parabéns. Finalizar. Pra finalizar, sai daqui, retrospecto. Ninguém te chamou. Dificuldade instrumental. Ah, mas tá lindo. Morri. Passei dessa bosta. Passei. Fui.